Sabe aí o que foram as emoções? Foi o que nos levou a uma sociedade fraca, destrutiva e obstinada. Uma sociedade pobre e deficitária. Graças às novas ciências, a alimentação transgénica é o combustível para sermos mais fortes, mais eficientes e saudáveis. A procriação é o ideal que nos guia e orienta. Sabemos agora o que é a perfeição? Sabemos agora o que é o espírito de sacrifício e de fidelidade de uma juventude que se impôs e luta pela ideologia desta nova geração. Não haverá lugar para os fracos. Esses são sacrificáveis. Todos seremos leais a uma razão superior. Pela nova era, pela nação.